amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estou trazendo para vocês a videoaula da música do Shot, né? Dois para lá e dois para cá, Shot do Voninho, né? E gravado aí por muitos outros também, né? Shot bem animado para bailão, você que toca bailão, é um shot bem legal de você colocar no seu repertório. E não é difícil tocar também, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então a videoaula desta música, feito aqui no tom de Mi maior, né? Esse shot, é um shot sampleado, né? Shot que eu tenho aqui, tá? Você pode estar adquirindo, né, esse ritmo. O tempo que eu estou usando aqui é 83, tá? Timbre que eu estou usando é um acordeão Letice, tá? Pode usar outro também, não tem problema, mas esse é o que eu estou usando, tá bom? Então, começando aqui. Primeira parte, né? Primeira parte. Vou fazer ela lentamente, né? Pra você pegar. Essa é a parte assim que tem uma cromática aqui, mas a gente pode imitar essa cromática para ficar parecido, ó. A cromática ela pegaria, pelo certo ela começa aqui. Ó. Mas se você não quiser, porque fica difícil de pegar aqui, tem que começar com esse dedo aqui para fazer isso aqui, né? Você pode fazer isso aqui. Eu até no vídeo eu fiz assim para ficar mais fácil, ó. Tá. Mas se conseguir fazer a cromática, claro, fica mais bonita. Dá pra fazer, só isso aí, ó. Mas eu vou fazer o vídeo mostrando da forma que eu fiz aqui pra ficar mais fácil, ok? Então foi lá. Começando aqui, ó. Agora vem essa parte aqui. Agora repete aquela primeira de novo. E aqui ela vai mudar um pouquinho. Ok, isso é a primeira parte, tá? Ele é dividido em três, então agora vamos para a segunda parte. Fez isso aqui, né? Ele repete duas vezes, né? Ele vai para outra parte aqui, que é aquela parte do... Aqui, ó. Aí. Também repete novamente. Isso é a segunda parte, ok? Então essa parte aqui, a terceira parte, então é aquela parte aqui, ó. Tá? Então, começando aqui, ó. Thank you.
Isso. E aí volta para o início. Né? Tá bem, bem fácil. Aqui as notas é Mi e Si e pegam lá. Ó. Começa no Mi, né? Si. Lá. Mi. Essas voltinhas que a pessoa tem que praticar bastante, porque se não pegar dentro do tempo, né, não, ele não fica legal, então tem que praticar, mas dá para pegar sim. Ok? Então, esta é a videoaula de hoje.